All I wanted was you.
miles to that little town called home. Tinsel hangs from every corner of the house, and Christmas lights shine bright through the cold evening fog. And I hear sleigh bells bouncing off the houses, the church choir sings aloud. Oi, oi, meus amores! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, como vocês viram, né, eu já acordei, já fiz muita coisa, né? Agora são 9 horas da manhã, eu já adiantei ali o almoço, né? Já dei um jeito aqui no quarto, né? Já fiz uma manutenção, forrei as camas, no banheiro também, como vocês viram aí. E agora eu tô esperando meu esposo ir aqui na quitandinha aqui perto pra tá comprando algumas verduras, algumas frutas, né, que tá faltando aqui, que não tem nada de fruta pros meus bebês. E pra eu fazer o almocinho deles, né, porque o nosso já tá bem adiantado, né? Então é o deles mesmo agora que eu preciso tá fazendo, ainda falta fazer a carne ali. Então é isso, mas eu já adiantei bastante coisa. E o segredo é, gente, acordar cedo. Sim, gente, acordar cedo. É, eu acordei cedo, né, porque eu vi que tinha que fazer almoço pra mim, pra eles, né. Aí eu acordei cedo pra eu conseguir o dia render, gente. Eu consegui fazer bastante coisa e peguei eles dormindo, né, porque eles dormindo é mais tranquilo, né, pra eu estar cozinhando, né. Porque eles ficam em cima de mim, na cozinha, né? Aí eu tenho medo de acontecer algum acidente. Como eu tô nessa luta aí de água, aí molha a cozinha toda, né? Aí já aconteceu de David escorregar e cair, né? Bater a cabecinha. Então eu fico assim, bastante preocupada, né? Então eu acordo cedo, já adianto o que eu posso na... Aí eu já adianto, assim, no que eu posso na comida, né? E a dica, gente, a dica aí pra você que tem mais de um bebê, né? É, até mesmo pra você que tem um, gente, foca na comida. Foca na alimentação, se seu bebê já come, né? Então, assim, prioriza você tá fazendo a comida, almoço, jantar, prioriza, gente. E a casa, a roupa, né? A gente vai dando um jeito. Quando eles dormem, né? Tira o cochilinho. Ou que, quando eles estão, assim, né? Tranquilinho. Aí a gente faz uma coisinha, faz outra, né? Eu só peguei aqui pra tá organizando o quarto e o banheiro. Porque meu esposo, eu tô esperando meu esposo ir na quitanda, tá? Porque senão eu ia finalizar todo o almoço, né? Pra depois começar a cuidar na casa, né? Tinha que cuidar dele, né? Dar um banhozinho, eles já tomaram leitinho aí. Os três, como vocês viram, né? Meu esposo me ajudou aí a tá fazendo. Mas, tipo assim, eu foco na comida. Aí eu vou, depois eu vou dar o banho neles, tudinho, organizar eles, né? E a casa aí é por último, gente. A casa fica, sabe, às vezes eu vou organizar a casa lá pra tarde, pra noite, quando eu tenho um tempo. E às vezes nem dá. Às vezes nem dá e fica pro outro dia, né? Ou no dia que eu não tenho almoço pra fazer, né? Como hoje eu tô fazendo almoço, amanhã eu não vou fazer, tá? Amanhã eu não vou fazer, a gente come o que eu fiz hoje, janta, que eu já faço já bastante. Aí, se eu não conseguir dar aquela manutenção na casa, aí amanhã eu foco na casa, né? Hoje é quarta-feira, né? Segunda-feira aí eu fiz aquela faxina, como vocês viram aí, que já saiu no vídeo aí anterior. Então é isso, meus amores. E quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa o like, né, gente? Porque é complicado, gente. Ajuda aí a colega, né? É complicado gravar, cuidar de criança, almoço, casa. É complicado demais. Então, valoriza aí o trabalho da colega aqui, né? Valoriza aí, deixa bastante like aí pra mim. Divulga aí o canal, né? Pra tá me ajudando. E é isso, meus amores. Vamos continuar aqui nesse vlog, né? Eu vou ver o que dá pra mostrar pra vocês aí no decorrer do dia. Então é isso, meus amores. Então, amores, o quarto já tá todo organizado, tá vendo as camas.
Aqui tudo organizado. Aqui eu já separei as coisinhas do banho deles, né? Faltou a fralda de Joninho. Deixa eu pegar aqui. Aí aqui já tá tudo separadinho, né? Que eu vou dando banho de um por um. Aí aqui tá o aspirador ainda pra guardar. Aí aqui no banheiro também eu já fiz a manutenção. Já tá tudo limpinho. Vem, David. David, vem, mãe. Mexe não aí não. Que eu vou aspirar ainda a sala, a cozinha, né? Deixa aí por enquanto. Depois eu guardo. Vem, mãe. Vem. Pega. Bora. Aí eu vou fechar aqui, gente. Porque senão eles ficam vindo aqui mexer, né? Nas coisas. Deixa aí. Aí falta aqui, né? Que tá uma baguncinha básica, né, gente? De criança, né? Eu fiz faxina aí segunda-feira, então é só manter mesmo. Vai começar, mãe. Tu deve ver que mãe começa a gravar. Você começa a se olhar. Aí aqui, né, gente? Uma baguncinha básica. Eu tive que parar aí o almoço, né? Pra esperar meu esposo comprar as coisas. E a carne, gente. Eu coloquei a carne embaixo, né? Meu esposo colocou embaixo ontem pra descongelar. Mas não descongelou. Aí eu tive que correr pra um micro-ondas. Que foi, meu amor? Aí eu tive pra correr pro micro-ondas aqui, né? Na função descongelar, né? Carnes. Aí tá aí. Deixa eu ligar aqui de novo. Aí tá aí descongelando, né? E eu tomei meu cafezinho agora, meu ovinho, né? O cafezinho preto. Eu ainda tô, gente, na reeducação alimentar, né? A gente às vezes dá uma recaída, né? Como alguma besteira. Mas eu não desisto não, tá, gente? Eu volto, foco novamente. E assim a gente vai, né? Continuo fazendo os meus exercícios. Não todo dia, mas sempre que eu posso, eu tô fazendo. E vamos ver, né, gente? Vamos ver aí se a gente consegue eliminar aí alguns quilinhos, né? Que ganhou na gravidez. Aí aqui o arrozinho já tá pronto. Aí aqui a batatinha, né, que já cozinhou pra fazer o purê pra Joninho. E aqui o feijão também já cozinhou, só falta temperar. Aí aqui tem uma loucinha pra lavar, que eu não vou lavar agora. Eu vou focar, quando meu esposo chegar, eu vou focar em terminar o almoço, gente. Vou focar em terminar o almoço. Aí eu lavo as coisas, guardo e vou cuidar deles, tá? Dar o banhozinho deles e tal, porque daqui a pouco eles começam a ficar agoniados. Eles começam a ficar irritados. Aí tem que organizar eles. E assim, gente, eu não me frustro mais, tá? Antigamente eu ficava muito frustrada por não conseguir dar conta de tudo, né? Eu sempre muito perfeccionista, queria dar conta de tudo no dia, fazer tudo, deixar tudo certinho, tudo organizado. Graças a Deus eu superei isso aí, tá, gente? Eu superei isso aí, eu continuo sendo organizada, mas tipo assim, eu priorizo, que nem eu falei pra vocês, a comida e eles. Aí casa e a mim também, né? Porque eu tenho que focar também em me alimentar. Aí casa, roupa, sabe, gente? Fica pra depois. Fica pra depois. E eu procuro priorizar eles, a mim, né? A comida. E é isso, meus amores. Então, assim, vai ter dia que a gente não vai conseguir dar conta de tudo. Mas é normal. Tranquilo, eles estando bem, né? Você estando bem, seus filhos estando bem, é o que importa, gente, né? Se chegar uma visita, pegar uma baguncinha assim, a gente de olho não repara, não, né? Porque tem criança e tal, né? E é assim mesmo, gente, fazer o quê, né? Mas
com fé em Deus, hoje eu vou conseguir, né, terminar ali o almoço, cuidar dele, dar almoço a eles, e vai ficar só essa parte aqui mesmo pra mim tá dando uma organizada, né? Se der, também se não der, amém, gente, amém, amanhã é outro dia. Mas eu vou mostrando aqui pra vocês aqui a minha rotina, né? Como é que eu faço, né? Com essas minhas três bênçãos que tá um aqui no meu pé, cheirando meu pé. Cheirando meu pé, né? Né, David? E a mocinha aqui, né, mocinha? Sobe nessa cadeira aqui, gente. Fica sozinha aí, sentadinha, assistindo. Ela é muito tranquilinha, gente. Ela é estressada, às vezes. Às vezes ela é brava, né? É nervosa. Mas, assim, super tranquila, gente. Comparada aos outros dois. Né, mãe? Né, mãe? Né, meu amor? E Joninho tá ali, né? Pra tirar o pijama, como vocês aí sabem, é uma luta, né? Mas já já eu arranco esse pijama dele, né, mãe? Vai tomar banho, né? É uma guerra pra tomar banho, vai tomar banho, escovar o dente, né? Que daqui a pouco, são 9 horas agora, 9h20. Daqui a pouco é a hora do almoço, né? E tá todo, tem que estar todo mundo cheirosinho já, né? Tudo bonitinho pra almoçar. É isso. Enfim, né, gente? Vamos embora aqui. Eu tô esperando meu esposo chegar. Mas eu não vou esperar a parada, não, sabe? Eu vou procurar aqui alguma coisa que eu possa tá adiantando, né? Acho que eu vou fazer o purê ali. Eu vou fazer o purêzinho, né? Já cozinho ali as batatas. Eu vou tá fazendo o purê e vou já dando um jeito ali no tempero, né? Pra temperar o feijão, né? Já preparando os temperozinhos do feijão. E é isso, gente. Então, gente, meu esposo já foi na quitanda. Na quitanda já comprou ali, tá vendo? Ali as coisinhas. Aí eu já comecei aqui, né? Iniciei a temperar o feijão. Ele foi trabalhar. E agora somos nós, né? Se vira nos 30. Mas é isso, gente. Eu já tô acostumada já. O menino já tem 1 ano. E é isso. Aí até os 2 anos vai ser assim, tá, gente? Essa correria de almoço. Eu tenho que fazer a comidinha dele à parte. Mas quando eles completarem os 2 aninhos, né? Aí eu já vou incluir ele na alimentação, na nossa alimentação. Como a gente já não usa muito sal, mas eu vou diminuir mais ainda o sal, né? Pra eles estarem aí eu fazendo uma comida só, né? Pra nós. Então é isso, meus amores. Aí aqui tem coentro, alho, pimentão, cebola e um fiozinho de azeite. Vou dar uma refogada aqui. Olha, gente, pra quem é antigo aqui no canal, já conhece, né? Meu mini processador. Mas tem muita gente nova aí, né? Meu mini processador. Ele é a bateria, tá, gente? A gente carrega ele, ó. Aí coloca as coisinhas aqui dentro. E ele deixa tudo moidinho, tá? Aí tanto faz, pedaço maior, menor, você que vai, né? Vendo aqui o... Eu tenho um maior também, gente. Aquele que é manual. Esse aqui é o manual. Ele é um pouquinho maior, né? Você puxa aqui essa cordinha. Aí ele cabe mais coisa. Aqui ele cabe os temperos todos. Todos os temperos. Eu coloco cebola, pimentão, coentro, alho, tomate. Ele moe tudo. Mas ele é assim, né? Esse daqui que é a bateria, né? Elétrico é um pouquinho melhor, né? Porque a gente só aperta aqui ele...
coisa. Meu esposo vai ver até se tem dele maior, né? Porque olha a diferença, né? Aí meu esposo vai ver até se tem dele maior, né? Porque aqui eu posso colocar tudo, né? Aqui eu coloco um de cada. Cebola, depois pimentão, né? Aí o maiorzinho aí eu posso estar colocando tudo de uma vez só, né? E tá processando. Tá, gente, eu orando o Salmo 23. Então ele já aprendeu, ó. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Meu mini pastor. Bênção, né, gente? Né, gente? Por isso que a palavra de Deus fala, né? Ensina o caminho e os teus filhos devem andar, né? Então é isso, ele escuta eu orando o Salmo 23, eu oro com ele, né? E daí vamos orar o Salmo 23, aí ele escuta, né? E acaba aprendendo. Deixa aí nos comentários, aí vamos começar, conversar um pouco, vamos papear aí o que é que as criancinhas de vocês aprontam. Porque aqui, minha gente, é estresse, é alegria. Eu morro de rir com esses meninos o dia todo, cada um com a sua gracinha, cada um com a sua brincadeira, cada um com a sua fofura. Mas é assim, né, gente? Vida de mãe, a gente se estressa aqui, aí daqui a pouco eles já fazem uma gracinha, a gente já se derrete toda, e é assim o meu dia, tá, gente? Eu vivo aqui em picos de emoções. Daqui a pouco você toma um susto, escorrega, cai. E desde que deu agora pra tomar o choro, gente. Ele toma o choro, passa uns minutos, segundos. Sabe, se cair o choro, menina, eu fico aqui, ó, o coração, só Jesus sabe. Pronto, gente, aí aqui já tá temperado, né, o feijão, vou deixar aqui, cozinhar um pouquinho e vou guardar aquelas coisas ali, ó, porque David acha que é pra brincar, tá ali brincando. Então é isso, eu vou correr aqui agora, gente, daqui a pouco eu volto com vocês, porque, né... Oi, amores, aqui eu vou estar fazendo um feijãozinho com carne para meus bebês. Aí aqui tem um fio de azeite, cebola, alho, pimentão, a carninha cortadinha em cubos e o feijão, né? Já tudo lavadinho, tudo prontinho aqui já para estar refogando. Aí eu vou colocar colorau, cominho, né? Nada de sal, tá, gente? Por isso que eu tô fazendo o deles à parte.